Fala aí galera, beleza? Trazendo novo vídeo aqui pro canal. Vou mostrar um ataque que eu tô utilizando aqui na minha CV10, cara. É um dos ataques mais top que eu achei ultimamente, que é com Zap Rogues. Nunca nem vi. Cara, muito da hora, muito forte, muito apelão e não é difícil de usar. É bem simples aí, ó. Pode utilizar que você vai mitar demais com essa estratégia. Se você gostar, não esquece de deixar aquele likezão maroto aí. Seu like ajuda demais. E se você for novo no canal, te convido a se inscrever e ativar o sino das notificações para você não perder as próximas estratégias que eu vou trazer. Sempre eu tô trazendo vídeo aí de CV10 com uns ataques aí, ó, muito da hora aí que vai te ajudar demais. É a verdade. Eu vou mostrar aqui como que é utilizado, o que deve fazer aí para utilizar essa estratégia insana. Só você observar aí e replicar. Fazer o mesmo esquema aí que você vai se dar bem. Cara, esse ataque aqui é muito show. É Full Hogs com feitiço de raio. Olha aí, 5 magos. Os magos é para limpeza. 2 bebê dragão para funilar. 40 corredor. E eu faço 6 feitiços de raio. Um terremoto e duas curas. E pego um raio full no castelo. E pego o lançador. Que demais! A ideia dos raios, cara, é para você matar a rainha inimiga e destruir o castelo. Porque você destruindo o castelo, as tropas não saem. E o que ri pros corredores é tropa do castelo e a rainha. E o rei. O rei não é muito necessário, mas como você já vai pegar a rainha e o castelo, aí você faz uma entradinha para matar o rei e pegar algumas defesas importantes. Mas se você pegar um layout, cara, que dá para pegar o castelo e a rainha, tem muito layout que vem assim, ó, próximo, que você dá para pegar e sempre é bom. Utilizar os 7 raios terremoto, pegando o castelo, matando a rainha e pegando algumas defesas importantes. Igual Torre do Mago, X-Besta, TI. Se for um layout que tiver uma TI próximo que dá para você pegar, aí você já vai eliminar mais dano nos rogues. É, tá bom. Aí quando você for utilizar o raio, a rainha ela sempre fica se movimentando em volta do altar dela. Aí você observa onde você for usar, igual aqui, ó, eu utilizei quando a rainha tava bem aqui, ó. Porque eu jogando os 7 raios terremoto aqui, ó, eu mato a rainha, destruo o castelo e pego essas duas bestas. Aí jogo 7 raios e um terremoto. E eu já, ó, olha o valor que vai ter esses raios. Vou destruir o castelo, matar a rainha e pegar duas bestas. Usei um baby aqui pra afunilar, outro aqui, ó, e entrei com o carro, o rei e a rainha aqui, ó. Porque aqui, ó, antes eu tava com a ideia de eu fazer uma entrada aqui, ó, funilar aqui e entrar com o carro aqui, ó, pra me pegar essa TI. Porque as duas TI é alvo múltiplo, ó. E tinha muita torre do mago aqui, ó. Só que aí depois eu fui observar, tinha duas torres de bomba. E se eu entrasse aqui com o carro e o rei e a rainha, pra me pegar o. Eu pegar o rei e essa TI, essas duas torres de bomba, risco de ripar meu ataque. É verdade. Porque só tem como levar duas curas. Aí eu falei, não, eu já faço entrar a funila aqui, ó. Afunilando aqui, ó, com o baby, ó. Eu entro com o carro, o rei e a rainha, o carro vem aqui, ó. E eu já mato o rei, pego essas duas torres de bomba e peguei até essa besta, ó. Aí eu dropei os rogues nessa lateral aqui, ó. Dropei um pouco aqui, fui dropando um pouco aqui e aqui, ó. Aí eles juntaram aqui, eu fui curando. Curei aqui e aqui, ó, com as duas curas, porque é onde tinha muito dano. As duas TI e um monte de torre do mago. E petezou. Eu vou mostrar aqui, ó, como que foi utilizado. Aqui, ó, eu mosquei, ó. Aqui era pra ter jogado os raios aqui agora, ó. E eu esperei, eu demorei e ela rodou. Aí eu tive que esperar, ó. Ó, sempre vai esperar, ó. Não adianta você jogar o raio aqui pra matar a rainha, você vai pegar só a torre de bomba. Você entendeu, velho? Igual você quer pegar as bestas ou alguma defesa importante, você espera, ó. A rainha vai, ela vai ficar movimentando, ó. Quando chegar aqui no meizinho, eu vou jogar os 7 raios e o terremoto, ó. Eu vou jogar, ó. Ó, joguei os 7 raios. Já peguei a rainha. Eu peguei essa besta, aí só joga o terremoto e já finaliza, ó. Ó, aqui, ó. Aí vai dar bom, porque como limpou esse miolo aqui, se eu entro aqui com o carro, ó, essas duas torres de bomba, as tropas não pegavam. Ó, o baby pra afunilar, pra não deixar o rei e a rainha rodar. Aqui eu soltei esse, o baby aqui, subi uma Tesla. Ó, entrei com o carro, o rei, ó. E aí eu fui usar uns corredores aqui, ó, pra pegar essas Tesla, pra não usar um mago aqui, ó. Pra me afunilar, pra rainha não vir pra cá, ó. Ó, o rei, ó, o carro já vai abrir ali, ó. A rainha foi certinho, mas o rei, ó. Vai entrar pra dentro da vila. Já vai finalizar o rei, porque o rei chateia demais também, os corredores. Ó, já peguei as duas torres de bomba. E já vou matar o rei inimigo, ó. E já vou pegar essas torres do mago e a besta aqui, ó.
Como essa torre arqueira tava batendo a rainha, eu já entrei com o Rogzon. Pra não dar perigo de fake time. Ó, fui dropando os Rogzon separado pra não deixar eles rodar tudo pra fora. Aqui eu poderia ter esperado um pouco mais nessa cura. Eu poderia ter curado aqui no meio. É falta de atenção. Ó. Se eu curo aqui no meio, eu vou proteger da torre de bomba. Ó, aí eu tive que curar aqui de novo, porque subiu uma bomba gigante ali. Ó, ó, a rainha pegou até essa outra torre do mago. Olha aí, agora é só pegar a TI aqui, ó. Ó, e agora... E aqui é o de azar também, cara, que tinha uma bomba gigante bem aqui, ó. Ó, colhendo. Quase que deu merda, olha aí. Arrancou a vida dos corredores quase tudo, ó. Mas deu bom ainda, ó. Agora só tá os maguinhos pra ir limpando, ó. É, sempre é bom levar algumas tropas de limpeza. Goblin, é, mago, arqueira. Ó, e vai petezar, agora só limpeza, ó. A rainha ainda ficou viva. Deu ter entrado com os rogues ali, eu consegui deixar ela viva, aí já era, ó. Ó, ali eu já tinha soltado um mago, já pra ir agilizando, pegar o centro de vila rápido, porque não tinha defesa próximo, e já era, olha aí. Aqui é o de azar, porque tinha uma bomba bem aqui, ó. Eu vacilei, poderia ter soltado um rogues aqui pra desarmar ela, mas dava PT de boa, mesmo se o rogues tivesse morrido, dava pra petezar. Cara, é muito da hora esse ataque, olha aí. Ó, rainha viva, dois corredores vivos e os maguinhos vivos ainda, ó. Olha o tanto que é show, cara. Eu gostei demais dessa variação. Se você manja de Lalum, cara, pode utilizar com Lalum também. Pega o castelo e a rainha e entra com o Lalum. Eu não uso Lalum porque eu sou péssimo em drop. Mas esse ataque aqui, se você não manja de Lalum, pode utilizar que você vai mitar. É muito forte, cara. Apelão demais. Nossa, você vê 10 fumata e passou o carro. Pode usar que você não vai se arrepender não, vai virar mito. Eu vou mostrar mais esse outro aqui, ó. Se estiver gostando aí, já deixa aquele likezão aí. Seu like ajuda demais. Inscreva no canal aí pra você não perder as próximas estratégias. É isso mesmo. Olha aqui, ó. Vou esperar a rainha movimentar. Ó, quando ela chegar lá no rumo da besta, ó, eu vou querer pegar a besta. Ó, joguei os 7 raios terremoto, matei a rainha e destruí o castelo. Ó. E eu vou fazer uma entradinha aqui embaixo. Pra mim, ó, vou afunilar com o Baby. Pra mim entrar com o carro, porque eu quero matar o rei inimigo. Matar o rei, pegar essa torre de bomba, porque essa torre de bomba também ripa os corredores. E pegar o rei e pegar aquela besta lá, ó. Aqui, ó, foi uma doença avançada. Que eu errei a posição da rainha. E a rainha vai rodar. O rei quase roda, ó. Mas mesmo se rodasse, o carro, o lançador do carro pegava o rei inimigo. E eu queria muito pegar essa torre do mago ali, ó. E vou conseguir, ó. Porque o lançador que eu peguei no carro vai irritar a torre do mago e vai pegar. E como a rainha rodou pra essa lateral aqui, ó. Eu vou pegar e vou entrar com os corredores nessa lateral aqui, ó. Pra me proteger a rainha e manter ela viva. Ó, e vou curar na torre do mago. Esse ataque com corredor sempre, cara, sempre deixa pra você curar em torre do mago e torre de bomba. É as principal coisa. É o que dá dano pro área. E sempre os caras colocam bomba gigante no lado da torre do mago. Ó, nesse espaço que eu joguei a cura, ó. Vai ter uma bomba gigante. E vai ter duas, ó lá. Duas bombas gigantes, ó. Se eu não guardar a cura pra curar nessa posição, e ó, tinha dado merda. Duas bombas gigantes, cara, ripava todos os corredores. Ó, e aí imitei na cura. E já era, ó. Acabou as defesas, agora os rogues vai pegar as caveirinhas. Que tava chateando ali, ó. E agora só limpeza. Olha o tanto de corredor vivo. Ó, o rainha com poder ainda, foi swag rainha. Eu me sinto foda. Os magos que eu levei, praticamente todos vivos. E muito corredor vivo, cara, olha o tanto. Pode utilizar esse ataque aqui, cara, que você vai mitar. E não é difícil de usar, é bem simples. Pegou o castelo e matar a rainha. Faz uma entradinha com o carro pra você pegar o rei e algumas defesas fortes, né? É, torre de bomba, torre do mago. E já era, cara. Pode usar aí, ó, sem medo que você vai petezar geral. E eu gostei demais dessa estratégia. Então é isso aí, ó. Uma estratégia muito da hora. Que você vai passar petezar geral a partir de hoje. Não esquece de deixar seu like aí. Seu like é muito importante. Inscreva no canal aí se você não for inscrito. Ativa o sino para você não perder os próximos vídeos. Compartilhe com a galera. E falou, tamo junto. É nóis. Um grande beijo e abraço para vocês. Tchau.